Tá forte a marmita do gordo. Tá no desespero. Adrianinha, eu não sei quem é essa Adrianinha. Jardim P ali, rapaz, a marmita dos motoqueiros, aquela tá no desespero. Tá bom, tá judiado. Jardim. Tá com P ali, rapaz. Uma que. Na frente aí. Passa, fica olhando. Aqui, né? Ela não é feia, cara. Pô, pai, ó. Não é por nada, ninguém me dá piada, né? Isso é largado de tudo, ó. Esse é a porcalhada. Esse é a porcalhada inteirinha. Chega a se afogar até. Estado crítico. Aquele dia o carinha chegou no portão, olhou. Vamos, depois. No portão, o mundo daquele cara correu comigo. Vai morrer o gordo. O gordo vai infartar, hein? Oi?